Neste vídeo eu vou apresentar para vocês um novo boss que foi anunciado lá na nossa atualização e também conferir o resultado de algumas enquetes para vocês. Então sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd, Sensei Awakening, porque agora a gente vai bater aquele papo sobre as notícias das semanas oficiais. Então não esqueça de finalizar aqui os eventos, né, terça-feira, dar uma colada aqui também na inspeção do santuário, ver se você tem alguma coisa para resgatar, se você tem alguma moeda para trocar, porque não é acumulativa, tá? Então eu tenho 545 aqui, ó. Então já tenho que trocar aqui as minhas moedinhas. Então não esqueça de fazer isso aqui também, beleza? Então já troquei aqui e confere lá na aba de festa se você tem aqui algum evento para fechar que vai finalizar. E também tem o Campeonato de Cavaleiros, né? Segundo dia, não esqueça de fazer aí o Campeonato de Cavaleiros também. Então vamos colar aqui nas nossas atualizações. Teremos aí o Kamo Sapuri, ele não será acrescentado na pool de vocações, tá? Mas é um personagem muito OP, então recomendo aí quem tiver a oportunidade de jogar com ele, ter ele também. Eu joguei com ele tudo 3, achei ele super de boa jogando com ele tudo 3 também. E se você quiser melhorar ele ainda mais, é só upar mais as skills, tá? Recompensa da medalha do lutador, teremos aqui então o reset da medalha do lutador, que teremos a skin do touro do Hasgard, né? Pra quem tá interessado aí no... na skin do Hasgard, vai chegar amanhã. Continuando, teremos aqui o Confronto Frost. Esse Confronto Frost, acredito que vai ser o evento do nosso amiguinho Kamo Sapuri. Então, eu já tenho um vídeo aqui, né? Vou deixar esse vídeo nos cards também, para quem tiver interesse. Mas teremos um boss, é um boss que até é um pouquinho mais difícil, porque ele tem o congelamento, né? Então, mas se vocês quiserem ver um pouquinho mais da play, se vocês não viram esse vídeo, eu gostaria de rever. Ele vai ser um pouquinho complicado de causar dano por causa disso. E fica ligado também que não dá para você repetir personagem nesse boss. Então, se você não tem uma conta ainda muito endgame e tal, para você causar um dano suficiente para resgatar tudo na sua primeira equipe, você poderá ficar prejudicado. Então, personagem com imunidade tipo Ikki Divino vai fazer muita vantagem aqui também. Aqui na minha conta da China, né? Então é um pouquinho mais tenso aqui na minha conta da China, referente a variedade de personagens também, mas eu acho que ele usa rodada sim, rodada não, o congelamento dele, tipo o Kamo Sapuri lá dos 12 templos, né? Desse daqui, ó. Aqui, ele vai lembrar muito esse Kamo aqui, só que ao contrário desse Kamo que usa rodada sim, rodada não para congelamento, eu revi aqui a gameplay inteira e ele está congelando todas as rodadas, tá? Então aqui ó, pra vocês darem uma conferida. Vai ser interessante o Ikki Divino aqui, top tier, né? Um Thanatos também pode ser interessante também. Mas o Thanatos não causa tanto dano assim, mas talvez possa ser o suficiente. Então dá uma avaliada, né? Vou ver se ele já tiver liberado também. Amanhã eu faço a minha gameplay e faço o teste aqui para vocês conferirem o dano que será necessário para eliminar ele também, beleza? No vídeo de atualização amanhã, mas de longe esse aqui foi o boss que eu achei mais difícil, né? Que eles estão lançando aí, foi ele e a parte, eles estão evoluindo aqui, isso aí é bastante interessante, aqui ele errou todos os congelamentos, tá certo? Então continuando aqui nas notas de atualização, teremos a bênção do renascimento, teremos também o despertar do pano do Kamo Divino. Para quem viu o vídeo dos spoilers, eu confundi os vídeos, falei que era... como é que fala? Segredo de Pamir, mas não é Segredo de Pamir, né? Segredo de Pamir vem um mês depois, que será janeiro, que vai vir com as peças do Kamo. No caso aqui, vai vir aquele de login diário, você ganha um baú flopado todos os dias, e abre 3 baús flopados e 3 baús raros, você ganha uma restituição. Esse é o evento que nós teremos. Gato da Fortuna vai chegar aí na virada do ano, e também teremos aí novas Oveira Cartão da Skin, que é um evento onde você compra, né, evento de skins, de cupons. Também não foi anunciado aqui, mas devemos ter os cupons em dobro, né, de Natal. Acredito que ele deva chegar aí também como um evento surpresa amanhã, mas é somente Patreon também. Nos spoilers que eu trouxe para vocês no fim de semana também, foi anunciado o registro do santuário, né? Vamos ver se vai chegar aqui o registro do santuário, o evento aí também não anunciado aqui, tá certo? Agora, vamos falar um pouquinho sobre as enquetes, né? O resultado que eu fiz sobre o Albafka e sobre o Elcid, né? Como que finalizou aqui depois de alguns dias a mais apresentando para vocês.
Essa enquete do Rasga de Touro que eu postei semana passada, tinha pouco resultado, mas eu vou fazer uma enquete agora também para verificar o tanto de jogadores que pegaram o Rasga de Touro, tá? Pra gente analisar semana que vem com esse resultado aqui também, beleza? Então, aqui que tiveram interesse em pegar o Rasga para jogar com ele no PVP, fechando treinamento, apenas 12%. Uma adesão muito, muito baixa. E eu mesmo enfrentei um Rasga de Touro, né? Até o momento da gravação desse vídeo. Mas assim, até ontem, né? Então, o que acontece? Muitos jogadores vão pegar ele hoje, né? Valorizando a restituição. Referente ao CR do Albafica, ele deu uma diminuída. Quando eu mostrei aqui para vocês no fim de semana, ele tava com 70%. Então, ele deu uma queda. Ficou com 70% ainda, né? 72% de 5 estrelas e 4 estrelas. No geral, o Albafica, ele tá muito interessante mesmo. Eu tô curtindo demais ele. Vou ver se eu procuro mais gameplay dele para trazer mais conteúdo do Albafica nesse fim de semana, tá? Vamos lá. Continuando aqui, temos aqui o referente ao Mudvino, onde o Alcide, ele teve bastante hype, mas tem aquele lance, né? A maioria dos personagens que são lançados, quando a gente avalia aí o personagem anterior, o hype do anterior diminui bastante. Mas vamos ver se o Alcide, quando for anunciado o próximo personagem SSX, vai acontecer a mesma coisa, que eu acredito que sim, mas vamos dar uma conferida. O interessante é que o Mudvino, que é um personagem que é da saga clássica, não é um personagem que tem uma fanbase muito superior ao Alcide, tá perdendo aí. Será que é por causa da gameplay dele que ele perdeu aí a preferência? E para fechar o vídeo, gostaria de compartilhar com vocês também um compilado de sumos que deu boa desta vez aqui do touro, né, para vocês darem uma avaliada aí como que foi aí o meu sumos para conseguir ele. Então, vou deixar aí para vocês o compilado de quarta-feira até o último dia que eu peguei ele e já voltamos. Então vamos tentar promover aqui o signo de touro na minha conta. Sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nexan, que é o Weekly, porque nesse vídeo a gente vai tentar, né, aquela sorte na minha conta principal. Na minha conta principal a gente já é mais a menos, né, queira aí fazer as 40 diárias para dar aquela valorizada na restituição, dar aquela valorizada para ver se vai rodar, né, que aqui talvez esse aqui não ia rodar. Temos essa animação épica aí, né, do Rasga contra o nosso Cagarro, sofrendo aí. Mas aqui parece que o Cagarro, como é que fala? Cagarro tá apanhando, mas o Cagarro venceu. Mas a gente sabe que o nosso Torão Lost Canvas, ele tinha apanhado um pouquinho aí por outros inimigos e tal. Eu acho que foi pelo menos, né, que ele apanhou, então o Cagarro pegou a vaquinha porque ele já tinha PV perdido. Mas enfim, se o touro tivesse aí full life, eu acho que o Cagarro não aguentaria não, hein? Mas enfim, vamos lá então, nossas primeiras 40 diárias. Infelizmente eu já esqueci, pra variar, de pedir lá na nossa Ordem da Legião, que a primeira coisa que eu faço é pedir lá na nossa Ordem da Legião. Hoje a gente vai tentar o quê? Nos baleia, né? Baleia é o que tem tudo. Então vamos lá no baleia. Então vamos lá no nosso primeiro dia aqui. Veio um fragmentinho. Vamos ver se vai dar boa. Cadê? Cadê aquela sorte que não aparece mais? Infelizmente deu aquela flopada. Vamos pro nosso segundo tiro aqui, ó. Veio 4 fragmentos, então já deu um up, né? Deu um up. Vamos ver o que, que vai aparecer aqui. Pode vir uns SS, um Thanatos, um Hyperos. Não iria ficar incomodado se não aparecesse o touro pra vir esses dois aí, personagens. Até o Alone, né? A expectativa do Alone é ser anunciada ainda mês que vem é alta. Então vamos lá, terceira rodada. 2 fragmentos. Vamos ver como é que vai fechar a última rodada. Acho que veio 0 nessa última rodada. Beleza, vamos lá. Se vai dar alguma coisa boa aí. Opa! Nossa! Triste, hein? Pelo menos Comandante Pandora eu não fechei. Ela ainda 1-5-1-5, na minha 1-5-3-3, né? Tem que fechar ainda as outras skills dela, mas beleza. Então esse aí é o primeiro dia, veio 2 essa aí pra gente, e vamos agora pro dia 2. Começando o nosso segundo dia, bora lá então dar nossas 40 diárias aqui no Torão Divino. No Torão Divino não, né? Torão Lost Canvas, que desta vez pelo menos eu já pedi lá no Auxílio da Legião. Opa, olha só quem apareceu, um Poseidon. Não precisava do Poseidon, porque eu já tenho bastante coisa do Poseidon aqui na minha continha.
Vamos lá, então. Estrela da expansão celestial. Quem é? É o Minos? Não tenho certeza. Eu sei pelo nome do bicho. Agora pelo nome da estrela. Olha aí, falando no Minos, ó. Falando no Minos, quer dizer que se eu tivesse dado tiro no touro, então. Se eu tivesse achado o touro, eu tinha conseguido. Será? Eu nunca acho aqui o negócio dourado, velho. É tenso pra caramba. Vamos lá no Sagitário, então. Que vem aí um Aiolos divino que não está na pool. Então vai vir um de tabela, touro Lost Canvas. Então vamos lá para nossa terceira tentativa de hoje. Nada. Ó, veio quatro fragmentos. Então já veio suave. Fechamos com mais um fragmento. Vamos ver se a gente vai ser surpreendido, então, com algum SSX, né? Hypnos Thanatos, cadê vocês? Hypnos e Thanatos. Cadê? Cadê, cara? Flopadíssimo. É, encerramos desta vibe aí também e... agora vamos para o nosso próximo dia. Continuando aqui o nosso quarto dia de sumos do nosso Rato de Touro, né? Que tá com drop rate aqui, pelo menos mais favorável aqui para mim. Vamos ver o que, que vai aparecer hoje aqui, ó, no dragão. Não, dragão não, que dragão é tenso. Ó, vamos no Gordon. A estrela dele tá aqui. É um Minotauro com língua para fora, é esse que eu vi. E até hoje ele não apareceu, né? Nem como evento, nem para eles faturarem um pouquinho mais vendendo ele pay to win, né? Que eles adoram fazer personagem classe A ser mais caro que personagem S, né? Então, nem isso a GT fez aí para ganhar um dinheiro mesmo, né? Tá jogando dinheiro fora, tá rasgando, mas enfim. Né? E agora veio. E agora veio, vai vir com 200, galera. Vai vir com 200. Acho que deu 180 nos meus cálculos. Não. Mas eu vou dar 200 tiros nele. Eu acho que deu 160. Hoje é sabadão. Né? No momento que eu estou gravando esse vídeo. Deu boa, deu boa. Né? Aí eu vou mostrar aqui pra vocês como que vai ficar o meu upskill e tal. Vou fazer aí os treinamentos. Vou fazer aquele corte pra upar o personagem. E deixar pra vocês como que ficou a minha versão final, né? E aí eu vou testar ele e trazer o meu veredito. Finalmente um personagem que não saiu tão caro. E nas minhas duas contas, né? Que isso, que loucura, que loucura. Não sei quantos tiros que tá faltando aqui ainda. Ó, e ainda bem boa. Ainda vou farmar amizade aqui. Pra quê? Pra pegar talvez mais uma cópia dele. Eu ainda vou continuar dando mais alguns tiros. Porque devo fechar 200. Acho que deu 140. Vamos ver aqui, ó. Isso mesmo. Deu, por enquanto, deu 140. Vou usar mais 20 aqui, né? Vai que vem o sorte duplicada aí. Oh, é o gordo, né, cara? O gordo aqui, ó. Deu muita sorte. Vamos lá no Gordon, então. Aí eu vou upar o personagem, vou fazer aquele corte, só pra apresentar pra vocês como que vai ficar o meu upskill e tal, né? E em breve eu trago aí, talvez o próximo vídeo, enfim, um veredito, né, do nosso Torão. Né? Então vou testar ele sábado, domingo e segunda-feira, pra trazer aquele conteúdo aí pra vocês. Então vamos ver, nossa, agora eu tô animado, tô animado. Então deu aí bastante fragmento e... Então aqui eu já vou fechar 140, né? Ó, 160. Vou dar ainda 10 tiros sábado, domingo, segunda, terça e quarta para fechar os 200. Não custa nada. E tentar agilizar também no farm de amizade dele. Ver se eu consigo mais uma cópia com menos um upskill dele. Então esse foi o compilado do nosso rádio de touro, tá? Só para deixar registrado aqui no canal. E hoje à noite eu vou trazer o meu veredito de como eu deixei a minha versão final dele, né? Eu estou jogando com ele desde sabadão aí, fazendo alguns testes com ele. Não joguei tanto assim, mas vou deixar aí as minhas primeiras impressões jogando com ele de sábado até hoje pra vocês, beleza? Então vai ter rodada dupla hoje, vai ter rodada dupla amanhã, deve ter rodada dupla aí quinta-feira também, muitos dual vídeo aí essa semana. Então não esqueça de se inscrever, de ativar o sininho se você é novo por aqui também. Tá rolando muitos vídeos, beleza? Então vou ficando por aqui e a gente se vê então no vídeo da noite. Valeu e fui!